É isso aí, é isso aí. Vamos dar um lacinho então essa festa maravilhosa aí. Parabenizar por essa festa bonita aí. Pela primeira vez de novo aí na casa. Se Deus quiser, vamos voltar de novo. Legalzinho, bonitinho. Faz parte, faz parte. Vamos então, gente do moleque aí pra vocês. Da lua de Exalta.